Diga então, como que assim? Se há alguém te comendo além de mim, estou perdido sem meu amigo aqui pra te comer. Mesmo que meu melhor amigo me namorada fez conseguir, mas por que eu não sei? Me sinto sem forças para transar, tem alguém pra me cucar. Não posso nem gozar, não posso nem dosar. Meu pau broxou sem negão, o picadão, como minuto pode bater meu chão.